voltei. Aquela transmissão não tava boa, não, porque no final deu um problema na minha transmissão aí. Então, eu já terminei aquilo. De sniper, não sei se eu vou fazer. Será que eu faço isso daqui? É, eu vou fazer isso daqui, vai. Quero saber. Que saco. Eu vou pegar o tanque que vai ser bem melhor pra mim. Porque esse tanque só que é pequeno e ele é rápido. Os outros tanques são mais devagar. Vocês devem capturar e tomar os objetivos, tantos quanto for possível. Fazer pela metralhadora mesmo. O objetivo dog é nosso agora, soldados. Agora não preciso mais de metralhadora, não, porque eu consegui pegar o tanque aqui. Agora ficou melhor. Então eu vou pegar esse tanque aqui. O tanque tá fugindo. Vou pegar o tanque, O tanque morreu. Já vai parar o aqui, antes que o tanque causou. Tome o controle dos objetivos do inimigo. Pegou fogo. Pronto. Agora sim, agora tá melhor. Agora eu posso ir batalhar. Então, cadê?
trova nenhuma pessoa, então matei uma já. Tá legal. Agora controlamos os objetivos de quase saindo da zona. Meu negócio tá lagado um pouquinho. Não posso dizer se tá muito lagado ou não. Porque pra mim tá bom. Cara, deu pé. Alerta, perdemos o objetivo Able. Então, tô legal. Procurando algum tanque. Porque eu sei que tem um tanque bem ali na minha frente, ó. O objetivo dele. Ele ali, tá vendo aquela marquinha ali? Parece que tem aqui do lado. Alguns kills. A gente já tá com 32 a menos do que eles. Eles estão com 532. A gente tá. Oh não, a gente já desceu mais ainda. Então quer dizer que não é mais 36, 37. Agora certo e pouquinho. Só que quebradinho. Só que você. Pou! Ai! Explode! Não! Morri! Matei esse cara já uma vez, eu acho. É, matei ele já uma vez ali, ó. No canto direito, embaixo. Vou voltar pro mesmo lugar, vai. Só que o cara já com um avião. Olha aí, como esse daí, óbvio, um inimigo deve estar. Deveria estar destruído ou danificado. Sabe que perdemos o objetivo, Doc. Agora. Estamos perdendo uma pessoa. Meu nome é, onde que está? Perto de mim que não tem nenhuma pessoa lá. Só tem carro. O objetivo Fox é nosso. É, o cara me viu assim. Tinha visto ele ali em cima. O objetivo George é nosso. Deixa eu ver aqui. Será se eu vou com uma metralhadora? Com isso daqui eu coloco TNT? Vou colocar TNT, vai. Nunca testei TNT. Vou tentar. Olha um avião aqui, ó. Tem esse avião aqui. Ele
ele é grande porte. Vamos, um objetivo isso. Ele não é tão grande assim, não, mas só que ele é um pouquinho grande pra considerar medir os aviões pega mais velocidade ou piscina. Como assim? Só falta esse avião sem que ele tenha. Não tinha como, eu não vi esse cara. Eu sabia que ele tava atrás de mim, mas assim, eu sabia que ele tava muito, não tem aquele muito perto de mim. Então eu não sabia que ele tava aquele muito perto de mim. E isso é chato, porque você vê aqui no mapa, você não vê nenhum avião voando aqui pela área ou pela zona, não. Interessante quando você vai ver, tem uns 10, tem uns 3 a 4 aviões voando. Uns 3 ou 4 aviões inimigos voando. Isso é chato pra lá. Porque eles adoram, sim. São meio que adoram ficar atrás de você só ficar. Sim, só atirando frequentemente. Vai ficar. Cuidado, perdemos o objetivo Evil. Eu vou ter que destruir, ó, essa coisa. Sério? Meu Deus, isso que dá você ser burro e for tentar atirar no avião. Coloca as minas, são melhor. Porque as minas, você não precisa acionar elas não. Elas se auto-acionam quando tem alguma coisa passando por cima. Eu tô no segundo lugar. Tô quase do. Tô no. 13º. Isso é bom. Meu Deus, esse cara é muito bonito. Inferno. Será que você acha que é melhor pegar sniper? Daqui a pouco eu preciso encontrar algum tanque de guerra inimigo ou algum a gente já tá pegando D, então eu vou fazer meio que um parkour subindo aqui. Fazer live de sexta, sábado e domingo. Três dias pra poder fazer live. Vou tentar fazer. Perdemos o objetivo Fox. Não sei se tem. Olha aqui, ó. Pode estar aqui. Tem essa ponte aqui. Olha, eu tenho essa estratégia aqui. Quando eu vim pegar o B. Coloca esse negócio aqui, né? A mina terrestre. Quando o caminhão passar, vai explodir. O caminhão inimigo não vai explodir. Amigo não vai explodir. E se eu passar por cima, ele não vai explodir. Mas se eu tirar, vai explodir. Deixa eu ver. Tem nada pra construir. Será que eu vou pegar o I sozinho? Não sei, porque assim, vai ser muito legal pegar o I sozinho. Porque deve ter muito carinho lá. Deve ficar chato. Mas eu acho. Ah, não, quer saber? Não consigo ver ninguém aqui.
vi que. Não, vi que o deserto. Olha aí, ó. Tá vendo ali, ó? Já atingi um. Tinha um Zé Ruel que foi passar lá pro B, ó. Até a ponte. Então eu acertei no cara. Olha, tem cara ali na ponte, ó. Matei. Acertando. Não consigo ver, estão muito longe de mim agora. Se quando eles passar aqui, eu só faço pum, eles vão morrer. Isso é bom porque eu tenho bala infinita. Objetivo Fox agora é nosso. Eu quero um negócio desse tipo aqui em outra posição. Que eu consiga acertar bem aqui, ó. Bem aqui na frente da ponte. Bem aqui, ó. Mas as minhas bombas terrestres já foram embora. Já usei as duas. Então não tem como mais. Sabe, né? Difícil. Mas se eu explodir isso aqui, ó, eles não vão ter que pegar munição, não. Eu não vou poder pegar munição também, não, mas só que eu não preciso. Não tô muito necessitado, mano. Porque olha ali embaixo, no lado esquerdo. Deu 184 de munição. Restante. Olha aí, ó. Outro inimigo já tá indo pra lá. Eu acho, né? Ou se a gente estiver voltando. Ele é um tanque inimigo ou o que? É uma carcaça? Ou... Ah, não. Deve ser meu tanque. Olha ali. Ah. Veículo inimigo. Agora é o meu aliado agora. Que ele pegou o tanque. Então isso significa que... Olha aí, ó, tá vendo? Tem cara vindo pra cá. Ó. E o meu meio que uma caminhonete com uma metralhadora atrás já tá vindo na frente. Objetivo Fox, eu posso derrubar esses aviões. Se eu quiser, eu posso tentar derrubar os aviões. Porque um tiro desse negócio aqui é muito forte. E fica fácil de derrubar os aviões com isso aqui. Olha aí, tem um cara lá embaixo, ó, lá no, na cratera. Olha aí. O Easy já tá. O objetivo Fox já tá sendo perdido. Alguém já tá lá no I. Então vou ter que ir lá no I. Tentar pegar agora. Mas aqui não sei onde ele está. Ele não sabe o que eu tô. Ele me encontrou. Cadê o D? O D já foi pegado. Alguém já pegou o D. O B, quer dizer, desculpa. Tô errando muito nas palavras. Faz tempo que eu faço. Cadê a anti... Sei lá como você fala, mas só que eu gosto de falar anti-tanque, porque assim, derruba tanque e derruba todo tipo de veículo que tem aqui. Ela é uma das armas mais fortes daqui.
incluindo a metralhadora, ah não, a antiaérea e o tanque. Mas só que é mais costando. Mano, como que esses caras conseguem me ver tão rápido? Eu não consigo ver eles. Porque eu vi ele ali, mas só que ele me matou muito rápido. Pra ser sim, verdade. Aqui vai ser muito bom pra poder pegar, né? Porque não tem muita posição pra poder atirar, não. Se eu for pegar daqui, ó. Objetivo Doc foi perdido. Tá vendo? Não sei. Ai, eita. Tomamos o objetivo esse, soldado. Em algum lugar. Essa metralhadora tá quase sendo destruída. Se foi destruída 100% ainda. Bom trabalho. Objetivo tá precisando de 34% de vida. Ai, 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 ai. Amém. Ele é considerado como uma metralhadora, mas só que assim, melhor, com mais de 3 metralhadoras. Objetivo Able perdido. Olha, ele tá vendo, ó. Tá vendo esse meio que um X, meio que uma engrenagem? Aquilo significa tanque. Tá vendo meio que uma hélice ali, ó. Do lado direito, não. É do lado direito eu tenho. Se aparecer um, é um tanque. Se aparecer no lado esquerdo, é um avião. Então quer dizer que eu posso. Objetivo Charlie foi perdido. Eu posso até conseguir pegar um se ninguém me matar. O cara aqui quase me matou. Agora tá no objetivo Baker. Tá vendo ali, ó? Vou mostrar aqui que é uma antiaérea. A antiaérea é esse negócio aqui que tá bem quentinho. Isso é considerado uma antiaérea. Cara, me vem. Atenção, estamos perdendo o objetivo Baker. Bom trabalho, objetivo Able tomado. Olha esse carinha aí. Muito melhor. Desse negócio aqui, ó. Todas as balas dos canhões são infinitas, menos do tanque. Mas o esse cara aqui de cima.
vai matar esse cara. Vou pegar a artilharia. Cadê os aviões? E ó, tá, tá marcando perigo ali na frente. Perigo a 100 metros. Um tanque inimigo. Mas já foi explodido. Então, quer dizer que não mais é o liderador. Pega minha sniper agora. Vou morrer aqui e vou respawnar e vou pegar minha sniper, que vai ser bem melhor. Objetivo easy, agora é nosso. Olha aí, o B, ó. O B já é o nosso. A gente já pegou o B de volta. Agora tem minha sniper. A sniper foi melhor. Contra inimigo a longa distância. Bem que é um ótimo lugar para poder você usar tudo. Tanque a 114 metros. Pegar minha bazuca ou minha terrestre. Ah, minhas costas, meu braço, minha perna, tudo dói. Vocês precisam dói. Se esforçar mais. Estamos perdendo essa. Eu não me lembro de como. Se tivesse xizinho, não verde, mas assim, branco. Significa que eu morri ali. Quer dizer que eu morri mais ou menos lá pro D. Tá vendo aquela bolinha azul no mapa? Então, quer dizer que ali, mais ou menos ali. Fazer mesmo se ninguém tivesse me matado. Mas só que esse carinha aqui, ele vai ser morto por algum sniper ou alguém do seu tipo. Eu espero. Eu não vou lá pra cima, pra baixo não. Eu quero ir pro D. D. Só que não interessa, porque eu peguei, acabei de pegar um tanque. E eles estão mortos. Espero que aquela ponte
continuam construindo ali. Desde atingir isso aqui, vai ser chato. Não, eu não queria fazer isso. Eu vi que tava...153 versus as 125. É, era uma derrota mesmo. Olha ali, o cara, ó. O primeiro, acho que foi que ganhou 58.058. Duas pessoas saíram. Ah não, ah não. Então, onde que eu começo? Para um objetivo, eu acho. Então, eu acho. Eles já começaram assim. Atira no bombo. Esse cara fumou alguma coisa. Eu posso usar para poder matar a pessoa dali, ó. E dali também. Mas só que não tem nenhum avião inimigo aqui voando, então. Tomei dano. Tomei 6 de dano nesse negócio. Esse cara me matou por trás da parede. Ai, ai, ai. Tá vendo aquela marquinha meio que um X branco, então, do mapa ali onde eu morri? Merda, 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 merda. Merda, merda, merda. Ah!
sair daqui. Consegui sair daqui com vida. Como? Como não? Continue derrubando o amigo dele. Está tudo bem. Não quero saber. Tipo assim, eu vou, será? Eu não vou pegar sniper não, porque sim, faz sentido eu pegar uma sniper, tentar atirar de perto assim, ali. Força. Não, não cai não. Não posso ter avistado não. Os caras vão tentar me matar aqui. Fazer uma maneira muito antiga de se matar a pessoa rapidamente. Ok, então coloca a mina aqui, ó. Coloca a mina aqui. Quando o cara passar por aqui, vai morrer. Se ele passar dentro, a porta aí. Então, já tô pegando I aqui, então... Será que é o C onde que eu morri? Como que eles estão pegando de volta? Ah não, esse cara não poderia matar não. Esse avião mais leve aqui. Morrendo então. Fiquem alertas. O objetivo Charlie foi perdido. Charlie tá bom. Objetivo positivo. Será que eu tenho que atirar? Não sei onde que eles estão mais. Descendo pra cá. Pegou? Você pegou, mas só que ele fugiu agora. Vai fugir. Eu dirigi, eu achei melhor pra assim, pra fora, mas quando é pra tirar eu coloco minha mira pra dentro. De vez em quando eu... O avião dele é mais fácil de ser atingido, porque o avião deles é maior do que o meu e o meu é mais ágil. Objetivo Easy, agora é nosso. Já peguei 500 de munição, já, legal. Tô me perdendo por mais ou menos... Olha ali, é um avião, o cara que morreu aqui. Pode me tirar quanto que ele quiser, ó. Porque eu sou um avionzinho, porque dele eu vou explodir. Porque ele não me vai. Ele me matou não, mas só que. X.
tipo, ele me acertou pra eu poder me derrubar. Deus, quase morri. Ah, onde que eu coloco? Onde que eu coloco? Bom trabalho. Tomamos o objetivo Baker. Pronto. Pegue essa antiaérea aqui, porque essa antiaérea tá mais perto. Tem muito avião vindo por aqui por perto. Não. Muito avião inimigo tá voando aqui por perto. Ah, só tô com 1013, 1000 e pouco. Que chato. Ah, não, peguei o avião mais pesado que tinha. Eu vou começar fazendo live de GTA 5 online. Eu me matei. Fui burro. Então eu tenho que ir agora. Então, falou.